eu queria convidar para esse bate-papo, para essa conversa de hoje, o querido Ricardo Ismael. Cadê você? Chega! Olá, tô por aqui. Boa Oi, tarde. Ricardo! Que delícia. Oi, Darlene, oi, Cristiane. Boa tarde a todas e a todos aqui. Obrigado pelo convite. Quero dizer que eu sou sua fã. Eu Ah, obrigado. falar isso agora ao vivo, porque eu sou sua fã. Eu acho assim que você é um Ó, jornalista, um coraçãozinho para você, então. Para você. E você, assim, você transita na questão das reportagens, né, da TV Bahia, assim, com muito. Você tem um lado lúdico, você tem É né? verdade. Você tem um perfil, assim, de deixar as coisas mais leves, mesmo nos momentos difíceis, nas reportagens mais difíceis, mais pesadas, mas você deixa um pouquinho. 20 anos de carreira esse ano. É. 20 anos de caminhada aí fazendo televisão, né? Fazendo jornalismo. 20 anos, parabéns aí pelos 20 anos de carreira, com muito, muito talento e muita Obrigado. qualidade que você Obrigado. faz. Quero falar para você o seguinte: na reportagem de ontem do BATV, eu observei que você já participou das edições da Flifes presencial. Já estive outras Conta aí, porque a vezes. pessoa da organização está aqui no chat, está participando. E como foi sua participação nas edições presenciais? Fala aí um pouquinho. Olha, mais uma vez, obrigado a Flips, a UFSC, que é a minha casa, né? Embora eu não tenha me formado, né, no curso de licenciatura em História, foram 2 anos e meio, eu acabei deixando a UFSC e indo fazer comunicação social na UESB, mas sou um UFSciano, sou filho da casa, sou cria da casa, tenho uma profunda alegria em dizer isso, como a UFSC faz parte da minha história, os anos em que estive na universidade, e por isso faço questão de dizer sempre que sou um UFSciano também, tá? E aqui agradecendo a todas as pessoas mais uma vez. Eu estive presencialmente na Flifes, quando eu lancei o meu primeiro livro, né? Um livro para o público adulto, esse aqui, O Curioso Destino de Rita Quebra-Cama, né? Inclusive tem ilustrações do meu querido Juraci Dória, né? Juraci Dória, É maravilhoso que esteve comigo. Depois eu voltei à Feira de Santana, mais um outro evento, também com a presença do Juraci. E foi nesta ocasião, na ocasião do lançamento de Rita Quebra-Cama, que eu estive participando da Flix pela primeira vez. Salvo engano, em 2018, por aí. o que que você está achando da Flix desse primeiro ano? Dá esse momento, né, para o público infanto-juvenil, que é a Flifinha. Então, é uma programação específica para esse público. O que é que você achou dessa novidade desse ano da Flix Virtual, lançar a Flifinha? O que é que você está achando? Olha, eu estou adorando, eu acho o máximo, eu acho que isso tinha que acontecer, tem que acontecer, nós temos que ter nas festas e festivais literários por todos os cantos desse nosso grande país espaços para o público infanto-juvenil, para as crianças, para a juventude, para a adolescência. Precisamos ter esses espaços porque são fundamentais no cativar esta criança e adolescente, fascinar, o encantar através da literatura infanto-juvenil. Então, eu tenho visto e vejo com bons olhos e fico feliz em ver esse movimento, né, de feiras e festas literárias que vão se consagrando, se tornam tradicionais, vão se inserindo num calendário de eventos literários pelo país, abrindo espaço e entendendo o lugar também nessas feiras para o público infanto-juvenil. Então, parabéns, estou adorando saber disso. Bem bacana. Aqui nós temos a Escola Regina Vital, que agradece as reportagens da nossa escola em prol do meio ambiente. Aí está agradecendo a você, Ricardo. Gratidão à Escola Regina Obrigado, muito obrigado. Vital. E a Escola Joaquim Pereira também está aqui dizendo: já estou presente aqui acompanhando tudo. Rita Legal. Breda está dizendo: seja bem-vindo. A Flifes agradece mais uma vez a sua presença, Ô, nossa querida Rita, obrigado. Que é Um da comissão abraço. da Flifes. O pessoal está Isso. entrando. Todo mundo aqui já assim, ansioso pela sua fala e pelas suas histórias. Ricardo, me conta, como Bora é lá. assim, como é que surgiu, né, essa inspiração de ser escritor? Porque você é repórter e faz seu trabalho muito bem. Dava para parar por aí.
Só ali ficar como repórter da TV Bahia. Mas aí, esse lado escritor, fala para as crianças, adolescentes que estão aqui ouvindo, os professores que estão acompanhando a gente nessa live. Como foi que surgiu essa inspiração de você começar a escrever? Fala um pouquinho. Então, Darlene, olha só, essa talvez seja a mais frequente das perguntas que eu ouço, né? Desde que lancei o meu primeiro livro, em 2017, e também talvez seja a mais difícil de todas, né, em ser respondida, porque não há uma só resposta para ela. Na verdade, eu me torno um escritor a partir de toda a minha experiência de vida, de toda a minha caminhada desde a minha infância em Serrinha. Uma infância muito simples, muito humilde, eu sou o sétimo filho de uma família grande, né? Pais que tiveram muita dificuldade em nos criar e, portanto, nós tínhamos dificuldade em acessar os livros, em especial os livros infanto-juvenis, né? Não faziam parte da minha realidade. E, por tudo isso, eu acho que, desde cedo, eu entendi o papel da literatura e, mais do que isso, desde muito cedo, eu me tornei um fascinado pela língua portuguesa, pelas palavras, pelo mundo das letras, pela produção, né, literária. Quando eu descobri os livros e me apaixonei de cara por eles lá, por volta dos 9, 10 anos de idade, que foi quando eu tive acesso aos livros e pude conhecer uma biblioteca, eu entendi, naquele exato momento, naquele instante, que não haveria para mim um outro caminho que não fosse através da produção textual. E mais ainda, através da literatura. E mais ainda, através da literatura de ficção, né? O escrever para o público infanto-juvenil é algo recente, algo que se dá do ano passado para cá. Mas a minha paixão, meu encantamento se dá lá atrás, em Serrinha, né? Então, foi nesse momento. Esse é o momento da gestação desse ser, desse sujeito leitor que eu me tornei, e a partir daí, e em paralelo a isso, desse ser escritor, contador de história, escrevedor, né? Então, se existe um marco temporal, foi na minha infância. Foi quando eu entrei numa biblioteca pela primeira vez e me deparei com aqueles livros, com aquelas prateleiras, com aquelas estantes, entendi que aquilo para mim era um lugar sagrado, mágico, um templo de conhecimento, de acessar o mundo ou os mundos, né? E a partir desse acessar este mundo, foi que eu entendi que não haveria para mim um outro caminho, uma outra seara que não fosse através da produção textual, né? Se no jornalismo, produzindo um outro tipo de texto, diferente, com uma técnica de escrita, com um tipo de abordagem, com uma outra leitura, recorrendo a outros elementos, seja na própria literatura, me embrenhando, mergulhando, sendo atravessado pela subjetividade. Mas esse foi o meu caminho, foi nesse momento, na minha infância, lá nos idos dos 9, 10 anos, que eu entendi que era este mundo que me aguardava e, a partir de então, eu trilhei esse caminho. Que maravilha! Você traz essa questão da importância, né, desse repertório literário estar presente na escola, né? E quando a gente fala isso, a gente fala da escola pública, a gente fala da escola privada, que esse repertório ele não seja somente, que ele só, não aconteça só nessa rede privada, nas escolas particulares, mas claro, que eles estejam nas escolas públicas. Como é importante que você traz essa coisa de, desde muito pequeno, que você, né, abre esse horizonte para você do mundo da literatura, da leitura. Bem bacana. Em 2020, você acabou de falar para a gente que esse começo da literatura infanto-juvenil começou em 2020. Exato. E aí você lança um livro. Deixa eu pegar aqui, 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 olha ele aqui, que eu tô assim muito apaixonada. Que legal. Tem uma dedicatória sua, que eu fiquei, olha só, coisa mais carinhosa, mais delicada, uma dedicatória e tudo. E agora a gente vai falar um pouquinho desse, porque tem outros livros que a gente ainda vai falar nessa tarde, mas vamos começar pela Princesa do Leão Preguiçoso, que foi lançado em 2020, foi lançado em dois idiomas também, né? Em inglês e espanhol, que é da editora Mojubá, que eu quero agradecer também, porque eu fiz o contato também com a editora, né, para sua liberação, para sua participação. Lila. Muito carinhosos, muito atenciosos. Então, eu queria também mandar um beijo
E um forte abraço lá para a editora Mojubá. E as ilustrações de Heitor Neto. Maravilhosas, né? São encantadoras, maravilhosas. As ilustrações, realmente, aqui tem a foto de Heitor. Heitor. Está aqui na frente, no fundo. Está no fundo, está aqui. Aqui. Isso. A foto de Heitor. Isto. Esse é também o pai da criança. Aqui, eu não sei, eu nunca... Aqui, Heitor, aqui, né? Isso. O grande ilustrador do livro. Eu não vou adiantar, sim. Eu quero que você fale um pouquinho como surgiu a princesa do Olhinho Preguiçoso. E sim, você fala um pouquinho e depois a gente vai bater nesse papo sobre esse livro, tá bom? Perfeito, fique à vontade. Então, vamos lá. Inclusive, nós temos também algumas ilustrações aí das capas, né, dos livros, enquanto eu estou falando, a gente vai exibindo também para as pessoas que nos acompanham, né? Pois bem, eu estava... Pois então, temos aí a capa, dessa é a versão em português, né? E temos outras duas, como Darlene já adiantou, né? Outras duas versões. Uma em inglês, essa em espanhol, né? O livro também foi traduzido para o espanhol e foi traduzido para o inglês, que é essa aí. São três versões, né? Português, espanhol e inglês. Bom, o livro surge no contexto da pandemia. Eu estava num outro projeto, eu estava escrevendo um romance, né, para uma outra editora, quando eu fui procurado pela Mojubá, que me propôs escrever um livro infanto-juvenil, um primeiro livro infanto-juvenil, que tivesse como personagem essa menina aí, essa menina preta, uma menina negra, né, que é ela lá, uma menina feliz, divertida, brincalhona, sorridente, amigueira, como a gente fala, e Lala, em determinado momento, é diagnosticada com uma característica visual, não vou chamar de problema, mas com uma condição ocular chamada ambliopia, que é uma condição em que ela precisa estimular o olho, a visão de um dos olhos. A partir desse diagnóstico, Lala tem que usar tampão, a gente está vendo aqui ela chorando num dos momentos, que é um oclusor, um tapa-olhos, e ela se torna, portanto, a partir daí, vítima do bullying. Ela se torna um objeto de perseguição na escola, né? Ela é perseguida por um determinado coleguinha dentro da escola que não entende e que a apelida de vários nomes e vai gerando um sofrimento emocional e também físico muito grande em Lala. Esse é o contexto da história. O livro propõe um debate a respeito do enfrentamento ao bullying na escola, né? E seja a escola pública, seja a escola particular, mas também para além da escola, como a família lida com isso, como a família pode enfrentar isso, e a sociedade como um todo. Essa é Lala, que sonha em ser princesa, ela está, portanto, usando uma coroa, tem uma varinha mágica, e ela tem um poder de transformar as coisas à sua volta, na imaginação de uma criança, né? E ela, inclusive, transforma a mãe e o pai em rainha e em rei. Eu tenho até um pequeno vídeo aí de ilustração que eu queria rodar para que vocês possam acompanhar exatamente essa transformação de Lala, que consegue, na imaginação, fazer com que a mãe e o pai virem rainha e rei. É o universo mágico de uma criança para trabalhar a questão do bullying. O ponto de partida foi a minha própria sobrinha, Ana Lara, e por isso a personagem se chama Lala, é uma homenagem à minha sobrinha, que teve ambliopia, né, que teve olhinho preguiçoso, e que enfrentou esse tratamento ao longo de alguns anos. Eu acompanhei bem de perto, né, esse tratamento da Ana Lara, minha sobrinha, e via o sofrimento dela em ter que usar um tampão. Embora Ana Lara não tenha sido vítima do bullying na escola, porque a escola estava preparada para lidar com essas diferenças e trabalhar com as diferenças em sala de aula, ela sofria porque era uma criança de 6 aninhos tendo que usar tampão ao longo do dia inteiro, a semana inteira, só relaxava no domingo. Então, aí, a partir da minha vivência mais próxima, da experiência da Lala, eu aceitei o convite da Mojubá Editora e nasceu a Princesa do Olhinho Preguiçoso. Tá aí, portanto, essa é a Princesa do Olhinho Preguiçoso, Darlene. Eu fiquei apaixonada pela Lala. Ela é linda, né? Eu também sou apaixonada por ela. Ela é muito linda, a Lala, ela é muito linda. E eu acho que o seu livro, Fabíola Silva falou no chat aqui que já quer
já quer ler tudo que você está produzindo, já está criando. Ah, que lindo, obrigado, Fabiola. Quero dar um beijo, mandar um beijo, um abraço para o meu irmão Jairo Miranda, que está aí acompanhando a live, Ricardo, e mandou uma grande gratidão, que também é seu fã. Muito obrigado, Jairo e Fabiola, muito obrigado. Tem várias pessoas aqui, Mônica Andrade, Luciene Pontes, Daniela Amorim, muita gente aqui acompanhando nossa live. Legal, um beijo no coração de todo mundo aí, viu? Aí, o um beijo de Ricardo aí, gente, tá vendo? Paloma Araújo. Então, vamos lá. Lala, essa história que você acabou de contar um pouco, né, dessa criação, da história, a Princesa do Olhinho Preguiçoso, que traz essa questão do bullying, né? Do bullying, exato. É muito importante, tem muitos professores, diretores e coordenadores aqui participando dessa live, e ela ser chamada, né, de... Esquisita, quatro olhos. Quatro olhos. Menina estranha, não, capitão branco. Esse aqui é o coleguinha que pratica o bullying, esse coleguinha. É o Renan, que é o Renan? É o Breno. Breno. Aqui. E você veja que aqui ele está rindo, ele aponta o dedo na direção de Lala, e aqui ele chama Lala de quatro olhos, de menina esquisita, tá vendo? E esse é o momento exato em que o bullying começa a ser praticado e ela começa a sofrer, ela começa a adoecer, né? E ela já não tem mais a vontade de ir para a escola, também. Ela já apresenta isso para os pais, essa não querer mais ir para a escola. Eu queria falar um pouco, assim, de quando você fala da Lala, que é essa criança negra. Sim. Eu vejo a importância, né? Eu acho que ainda nós temos pouca literatura com personagens negros. Eu ainda acho pouco, eu acho que a gente precisa ter mais. E, assim, eu quero parabenizar você por essa iniciativa, porque o outro livro que a gente vai falar também daqui a pouco também traz personagens negros. Eu acho que isso é importante. As crianças... Ó, o Luiz entrou aqui, viu, Ricardo? O Luiz Carlos está acompanhando a Intérprete de Libras. Seja bem-vindo. Luiz, um abraço, bem-vindo. A representatividade, né? A criança negra, ela se sentir representada, né? Pela literatura, assim como a gente fala da importância desses livros também estarem no ambiente da escola. Então, ela querer ser uma princesa e ser possível... Também isso. A gente romper com aquele estereótipo de que princesa muitas vezes tem que ser aquela menina, a loura, do olho claro, do cabelo liso, que a menina do cabelo crespo, ela não pode ser a princesa, numa representação, na dramatização da escola. Então, assim, o seu livro traz um leque de possibilidades que a gente pode estar trabalhando na escola. Se até... Pode, assim, pela questão do prazer mesmo, pela literatura, da leitura e do prazer pela literatura, mas traz também esse viés, que é essa temática do bullying, né, que ela sofria na escola, e que isso é tão importante a gente discutir, a gente levar para o âmbito da escola e trabalhar com as crianças. Então, assim, apresentar que a diversidade ela está aí no mundo e trazer a discussão de como seria chato o mundo se todo mundo fosse igual. Já pensou, Ricardo? É. E todo Eu pensei... mundo... Então, assim, eu pensei muito nisso quando a Mojubá me propôs essa história, né? A história de uma menina negra que fosse vítima de bullying na escola e que, ao longo dessa trajetória, ao longo desta narrativa, a gente tivesse a transformação das personagens, da própria protagonista, Lala, e daquele que pratica o bullying, no caso, o Breno. Esse foi o mote, esse foi o argumento, foi o que me pediu a Mojubá Editora. A partir daí, eu criei toda a trama, todo o enlace, todo o desenlace dessa história, né? O que eu tinha em mente, professora, e todas as pessoas aqui na live, quando comecei a escrever, era: eu preciso fazer uma história que, primeiro, seja uma história antirracista e que seja também uma história anti-hegemônica. Eu quero uma história de ficção inspirada numa menina real, a minha sobrinha, Ana Lara, mas que converse, dialogue com todas as crianças, especialmente com aquelas crianças pretas que sofrem bullying. E aí nós temos a interface do bullying com o racismo, né? Então, eu queria que essa personagem fosse, para além dos estereótipos e das caricaturas, uma menina que fosse, sim, uma princesa, que, se tivesse sobre seus cabelos crespos uma coroa
que sim tivesse uma varinha mágica que fosse capaz de transformar tudo. Tanto que ela fala no livro, eu posso ser o que eu quiser. Os pais dizem isso. Lá, sonhos existem para isso. Há muitas mensagens nessa história, né? Há muitas mensagens. Primeiro, não existe um padrão e não pode existir um padrão de heroína nem de herói num país como o nosso, plural, diverso como o nosso. Eu acho que as princesas brancas e os príncipes brancos cumpriram um papel na literatura, foram consolidados, mas já passou-se da hora de que a gente tenha uma reinvenção dessas personagens. E eu quero e quis e desejei isso, que a minha personagem se inserisse nesse contexto. Daí você tem uma princesa com o jeito dela, né? Essa é a princesa. E este é, dentro do que você fala, um modelo de representatividade. A criança olha e diz, olha que legal, essa menina preta é uma princesa, ela está na capa do livro, ela é uma heroína, eu também posso ser. Eu também posso ser. Eu também posso ser uma princesa, eu também sou uma princesa. É. Muito bom, maravilhoso. Ricardo, as crianças da escola Judite Alencar estão perguntando se essa princesa consegue brincar de boneca. Se ela brinca de boneca, ela adora brincar de boneca. Agora, as bonecas dela são bonecas pretas, tá? Ela gosta de brincar com as bonecas pretas. Bem bacana. Aqui, ó, temos aqui a escola Regina Vital, do quarto ano, também está dizendo que já quer conhecer a história, quer dizer, já quer ver o livro, né? Que legal, que legal. Sociedade Literal Desigual. Flávia Almeida de Araújo está dizendo que está aqui presente, parabenizando aí pelo tema e pelo livro também. Uhum. E está aqui muita mensagem aqui, está passando rapidinho, mas vamos lá. Lala, eu acho que ela é apaixonante, tudo que você traz, eu acho que é pertinente, e assim, o que a gente já falou, essa representatividade ela é importante demais, que ela aconteça, e Lala, ela ser princesa, ela conseguir, ela desejar transformar a casa em castelo, na mãe, no castelo de doces e chocolates, hein? Não é qualquer castelo, não. Não é qualquer castelo, é de doces e chocolates. Transformar a mãe em uma rainha, né? O pai num rei, isso é muito, muito, muito maravilhoso. Então, assim, as ilustrações, o livro todo, você, quando começa, você se encanta desde a capa do livro, desde a capa até o final, né? Em que o desfecho da história, né? Que as crianças resolvem todas colocar o tapa-olho, né? Isso. E participar da festa junto com Lala, e aí transforma essa coisa em Lala, tira o tampão, continua usando óculos, mas o tampão, ela já consegue, a visão dela do olho, que era preguiçoso, já consegue, ela não tem tanta dificuldade na escola. Eu acho que é um desfecho da empatia, né? É aquele desfecho empático, assim, porque as crianças entendem, elas são orientadas e elas compreendem que não há uma outra maneira de conviver que não seja através do respeito à diversidade, né? As diferenças, conviver, aceitar as diferenças. Nós somos assim, nós somos seres diferentes. E esse é o grande barato da vida, isso é que é legal. E Lala fala isso no final também. Poxa, que legal, é assim que é, a vida é assim, e nós somos diferentes uns dos outros, né? E esse final é um final muito empático. Eu acho que as crianças dão uma lição para os adultos ali, né? Todas elas uma festa de aniversário usando um tampão. E achei sensacional. E recomendo. Vamos primeiro falar da onde esse livro, porque tem muita gente aqui já perguntando. Aonde é que o pessoal pode encontrar e pedir esse livro, A Princesa do Olho Preguiçoso, Ricardo? Fala aí para a gente, para todo mundo que está na live. Falo sim. Como adquirir esse livro? Olha, esse livro e todos os outros sobre os quais a gente vai falar a partir de agora, estão disponíveis no site da editora, mojubaeditora.com.br. Todos eles, toda a coleção, todo o catálogo dos livros está lá disponível. Nesse exato momento, a gente está sem estoque, porque, graças a Deus, o livro teve uma aceitação muito boa, nós estamos indo para próximas edições. O livro está sendo impresso agora, e agora, já no início de outubro, ele vai estar disponível novamente à venda, à aquisição das pessoas que queiram, né?
Então, todos eles estão lá na mojubaeditora.com.br. A gente envia para todo o Brasil, pelos Correios. Se quiser, já vai com autógrafo. Eu faço lá um autógrafo para cada criança, personalizado. Outro dia me perguntaram, ah, é um autógrafo padrão? Eu falei, não, não é padrão. O mínimo que eu posso fazer é mesmo dedicar ali uma assinatura para cada criança, que eu acho importante, eu acho que é um gesto de carinho do autor para com o seu público, né? Bem bacana. Tem aqui Flávia Almeida de Araújo. Como fazer para termos, Ricardo, essa princesa em nossa escola? A escola estadual Juiz Jorge e seu clubinho de leitura convidam. Já querem essa, ó? Já que querem delícia. Essa princesa lá na escola. Que legal. Olha só. Ah, já quero agradecer, então. Ó, no próprio site que eu me referi, o mojubaeditora.com.br, tem os canais de comunicação. Tem o WhatsApp, tem o e-mail para que as pessoas possam entrar em contato. Tem uma equipe, é uma equipe pequena, mas é uma equipe que dá conta, atende, responde a todo mundo, agenda visitas. A gente tem feito muito evento com o livro, tenho viajado com o livro. Agora, né, a partir dessa flexibilização aí da pandemia, já posso ir a algumas escolas e tenho feito isso. A gente vai cumprindo todos os protocolos, visita a escola, apresenta o livro, conversa com as crianças, faz uma sessão de autógrafos ali. E a gente tem feito várias ações. Então, vai lá no site da gente, manda uma mensagem que a equipe vem entrar em contato e a gente agenda um encontro. Tá bom. Ó, a aluna Maria Vitória está perguntando assim, saber se Breno fazia o bullying com Lala. Isso. Mas se Lala tinha uma melhor amiga que apoiava na escola, se ela tinha uma amiga que apoiava ou todos não apoiavam ela? Não, então, isso é interessante. Maria Vitória da escola Monsenhor Jessé Torres. Maria Vitória, Lala tinha essas duas amigas aqui, olha, são as amigas fiéis dela, tá vendo? Não sei se dá para mostrar aqui, porque essas duas aqui são as amiguinhas da Lala. Ela come chocolate com elas e tudo. Agora, havia outras crianças, como essas duas aqui, mais à frente, que também não eram muito simpáticas, não gostavam muito. Então, sabe? Vocês percebem pela expressão, ó. Mas a Lala tinha, sim, suas melhores amigas com quem ela conversava. E entre as melhores amigas, é importante dizer isso, antes de passar para o próximo assunto, tem a professora, a Probia. Olha, professora, aqui. A Probia foi quem diagnosticou o bullying. A Probia, a Lala, ela não aguentou, tá vendo? Ela tá aqui com a cabeça baixa. Então, ela procura a professora e desabafa. Ela fala, professora, eu não aguento mais. Breno tá fazendo bullying comigo. Breno está me pirraçando. Aí a Probia é quem diz, mas isso não é pirraça, Lala. Isso é bullying. E a partir dessa conversa que Lala tem com a professora, quando ela abre o coração, desabafa, é que as coisas começam a mudar e começam a melhorar. Até ali, realmente, foram momentos muito difíceis que ela enfrentou. E, Ricardo, eu fiquei sabendo que você também passou pelo bullying quando você era pequeno, quando você era criança, é verdade? Olha, eu acho que todos nós, em algum momento, já enfrentamos situações de bullying, né? Na minha época, quando eu era criança, lá em Serrinha, não havia o diagnóstico de bullying, não se conceituava o bullying como existe hoje em dia. Então, era pirraça, era brincadeira, era zoação, era resenha. Mas, sim, eu acho que eu sofri, e é difícil encontrar alguém que não tenha sofrido em razão de suas características, né? Eu sempre fui um moleque muito comprido, eu tenho quase 2 metros de altura, né? E com 15 anos eu já era muito comprido e muito magro, e também usava óculos de grau. E era um óculos, sabe, aqueles óculos de lentes grossas, e aquilo era motivo, aquilo motivava alguns colegas a praticarem o bullying. E aí me colocavam apelidos, eu não gostava, eu sofria. Mas eu repito, na minha época não havia esta conceituação, não se conceituava o bullying, eram sempre brincadeiras. Mas se não é agradável, se não faz bem, se não te valoriza, pelo contrário, se machuca, se fere, se desagrada, não é brincadeira, é bullying. A gente precisa entender a diferença. Por que aquilo lá sofria? Porque quando chamavam de Capitã Gancho, menina esquisita, 4 olhos, isso, aquilo, isso magoa, isso fere. Isso adoece, Lala perde o encanto pela escola, perde o interesse, não quer ir para as aulas, não quer se relacionar com os colegas. Então, isso não é brincadeira. É preciso tratar o bullying enquanto bullying. Na minha época, era uma outra realidade, hoje é outra. Que bom que é outra, porque a gente entende a importância de fazer esse enfrentamento.